Uba, filho de Ragnar. Você está longe da companhia do seu rei. Eivor. Sim, um longo passeio pelas colinas e campos da Mércia. Tudo para poder te agradecer. Me agradecer? Por dar a justa retribuição ao meu irmão. Apesar do mal que ele causou a você e todos em sua volta, eu não pude manter ele na linha nesta vida. Mas não tenho dúvida de que o pai de todos fará um bom proveito dele na próxima. Havia trevas seguindo seu irmão, e não sei se ele compreendia isso. Mas, como disse, ele agora está no lugar certo. Está. E como sinal de minha gratidão, eu vim oferecer um presente. Um símbolo do meu respeito. Obrigado. Faça bom uso, Marca de Lobo. E espero vê-lo em breve. Em uma batalha, se o destino for generoso. Ei, bonitona. Preciso falar com o Ragnar. Preciso falar com o Haydn sobre próximos alvos. Uma cara boa, Eivor. Estou muito grato em ver que Bassin voltou. Há muito mais que desejo aprender com ele. Agora York está livre da influência da Ordem. Brilhante como sempre, camarada. Obrigado por tudo que você fez. Ah, tem uma coisa para você. Uma carta esquisita chegou há alguns dias, assinada por alguém se dizendo... Um pobre soldado de Cristo? Isso mesmo. Você o conhece? Não pessoalmente. Mas esse soldado tem conhecimento profundo sobre a Ordem. Por causa dele, os encontrei com tanta facilidade nas cidades. A carta diz que você precisa viajar para Winchester, visitar a casa do senhor e procurar um homem de branco. E recitar o trecho... Vindo a soberba, virá também a desonra. Mas com os humildes, está a sabedoria. Está bem. Vou falar com a Handvin, ver se consigo um panorama disso tudo. Precisa de algo? Tenho que ir. Então vá em paz. Obrigado por tratar Haydn com respeito e bondade, Eivor. Ele encontrou uma família no seu clã. Ele é mais do que bem-vindo aqui, como você. Bom dia, meu amor. Quero ver o mapa da Aliança. O que há em Yorkshire? Halfdan, filha de Ragnar, conquistador do norte, mandou saudações. Deseja encontrar Eivor, Marca de Lobo, pessoalmente. Jarl Halfdan. Ouvi o nome desse homem tantas vezes que sinto como se já o conhecesse. No momento, ele está enrolado em uma guerra com os Pictos das Colinas do Norte. Suspeito que queira seus conselhos. Ou seu machado.
Se tiver interesse, ele pediu para encontrá-lo no acampamento de batalha. Tenho a localização aqui. Vou imediatamente. Muita cautela, Eivor. Yorkshire está em guerra com os Pictos, um clã orgulhoso que vive para lá do muro romano. Preparar arcos! Temos que remar para sair. Baixar mastro! Erguer mastro! Reio! Esse vento encheria a vela. Ergam a vela. Ligo! Ah!
Passe os olhos pela terra, meu amigo. Vou te partir no meio. Seu fim! Fala aí, Palas! Pula! Me dá uma mãozinha aqui. Ei, vem aqui! Ajuda aqui! Thank you.
Vem cá um momento.
Ele era meu irmão! Morra! É um mero momento. Ninguém vai se lembrar. Ninguém. Nem o seu nome, nem o meu. Tudo termina igual. O remorso te atormenta? Só me arrependo de perder para você, seja quem for. Vede a glória em declínio.
Preciso dos seus olhos, amigo. Was meint er eigentlich, Sarah? Wo ist halt so? Ele, du mir klein Klo. Foi uma batalha disputada. Já me sinto mais subindo a colina. Ei, quem é? Estão todos bem? As
ajudem os feridos e grave o nome de todos. Ninguém vai ficar para trás. Muito prazer, Eivor, amigo de Corvo. Aí está um rosto que eu já vi antes. Faravid, nos conhecemos em York, no banquete de Yu. O massacre de Yu, pelo que lembro. O que traz você aqui? Uma convocação do Jarl Halfdan. Ele está por aqui? Estava, mas os Pictos nos atacaram. Fomos separados. Mais um ataque das colinas. Circulem! Cuidado com a retaguarda! Pictos. Eles não vão gostar de ver gente como eu. Tapada, desgraça! Abra o caminho e nós cuidamos da sua retaguarda. Você está ferido? Eu vou... Se morrermos hoje, à noite bebemos com Odin. Seja o que for, a vitória é nossa! Você me deve sua vida, velho amigo. Outra vez. Halfdan, filho de Ragnar. Nos conhecemos na fornalha da guerra. Um bom sinal. Não conheço você. O novo servo do Faravid? Eu sou Eivor, do clã do Corvo. Eivor, sim. Lá da Mércia. Criou reis com meus irmãos Ivar e Uba. E Cofinir na Anglia Oriental. Pelas histórias, meu medo era que você fosse mais alto.
Esse não é um medo comum para você, imagino. Então você atendeu ao meu chamado. Mas a hora não é boa, como está vendo. Muitos aqui estão exaustos, feridos, com sede. Faravid, ordene a construção de piras para os mortos. Pode deixar, meu Yal. Não aqui, não agora. Daí vamos a Doncaster para a festa da vitória! O filho mais velho de Ragnar Lothbrok é o que diz. O que você achou dele? O que eu acho não importa. O que me interessa é o que os homens dele pensam. Ele é honesto, confiável, leal. É por isso que veio aqui? Para ganhar a confiança de Halfdan? Para sentar à mesa dele? Já tenho a minha mesa. O que quero são vínculos de amizade com os novos lordes da Inglaterra. Entre os quais você se inclui, eu suponho. Eu busco um aliado, não um senhor. Bom, existe apenas um lorde da Nortúmbria. Você ouviu, Yao? Pegue o equipamento e comece a cavar. Ele está em Doncaster, o castelo imponente perto do rio. Os gigantes romanos se superam com esta fortaleza. Onde que o Yao Halfdan mantém sua corte? O que você vê, velho amigo? Eita,
Por favor, Lady Moira. Minha esposa está doente. Votem. Você é uma freira? Achei que todos se vestiam como gansos. Nada disso. Sou Moira de Wiki, a herborista do Halfdan. Ele está doente e faço o que posso para dar alívio e esperança. Eu vi ele lutar. Ele parecia bem de saúde. Em parte, graças aos meus tônicos calmantes. Se me der licença, vou atendê-la logo, prometo. Mas o Halfdan precisa de mim agora. Demoliremos eles na primavera, e não antes. Esse é o plano. Mas minha gente sofre dia após dia. Sua gente? Você governa algum reino falso debaixo do meu nariz? Nossa gente sofre com esses saques brutais no inverno. A guerra tem que acabar. Essa é minha prioridade. O momento de atacar é... É quando digo para atacar. O martelo do Halfdan protege esta terra. Diga isso ao meu povo, Rei Richard. Como desejar, Milord. Quem está aí? Se aproxime. Halfdan, filho de Ragnar. Meu braço veio ao seu chamado. Obrigado pelo seu tributo, Eivor, marca de lobo. Conheço bem as suas batalhas e feitos. Pelo que cantam os escaldos, você é o herói de York. E não é por pouco. Eivor botou ordem na cidade quando o rei Richard não conseguiu. Dizem que você erradicou uma gangue de ladrões e traidores. Não sozinho, mas eu liderei o ataque. Você entregou minha prata para os Cheors de York. Para homens e mulheres que precisavam. Foi tolice. A prata nem deveria ter saído do tesouro do rei Richard. Tento não me arrepender das minhas escolhas em épocas de guerra. Concordo. Toda indecisão é apenas um entrave para a vitória. Não me arrependo de deixar Faravid liderar o ataque contra os Pictos, apesar de Eivor ter ganhado o dia. Eivor e eu derrubamos eles, Halfdan. Para você chegar, furar alguns corpos e proclamar uma vitória gloriosa. Velho amigo, suas chacotas são certeiras, como a lança de Odin. Eu não estaria sem seu martelo, Grandial. Peço que aceite que sua parte dos espólios nós vencemos hoje. É mesmo uma lindeza. É franco, creio eu. O que você acha, Eivor? Cálice de vinho é coisa de romano ajoelhado. Prefiro um chifre de hidromel. Há sabedoria neste danês, Faravid. Com sua licença, senhor. Preciso voltar ao acampamento. É uma viagem longa e fria. Um cão de glória risonho de duas caras. Milord, na sua convocação você disse... Não aqui, não agora. Dance, cante, encha a cara. E depois me encontre no topo desta torre de pedra. Lá vou eu narrar uma história de amizade e traição. Uma história velha como o mundo. Muni efalust dvelja í en ekki kem sem skjótast til föður þíns. Segð mér ef þér þarfnast meira svefnlauka hvort á einhvern nótta. Væri
beber um bom hidromel. Não aquele vinho amargo dos... Você, que tal testar a velocidade dos seus punhos? Vou avisando, Tiel. Já martelei pregos e estrangulei tubarões com os meus punhos. Ainda quer brigar? Você pode ser forte e ágil, mas é apenas o mais justo que vence uma luta. Você vai pagar! Você lutou bem, guerreiro. Mas sua lenda termina aqui, sem morrer. O que você está vendo, Sunny? Como Thor engoliu os oceanos, eu posso entornar muitos chifres e secar todos. Alegação ousada. Vou beber a isso. Tente a sorte jogando ossos. Minha sorte transborda como a maré do oceano. Só o destino pode me impedir de ganhar. Então venha ver. Qual destino esses dados guardam pra você? Me chama de mim. Thank you.
Interessante. Olha que beleza. Ah, muito bom. Melhor desistir. Quase te vencendo.
Olha só. Já está ganho. Ah, assim não. Deixei Ralph esperando demais. No topo da torre de pedra, ele disse. Qual é o problema aqui? Hey, Risha. Ah, Eivor. Sua perspicácia faz falta no Conselho de York. Eu estou lá em espírito. Você nos emprestaria sua sabedoria agora, se possível? Está difícil decidir como lidar com os Pictos do Norte. Responda ferro com ferro. É como se faz. É com uma festa que daneses preparam suas lâminas? Nós lutamos bem e vencemos. Amanhã vamos lutar de novo. Mas sempre é preciso tempo para celebrar. Me rendo à sua perícia. Em golpes, cortes e tal. Aproveite a festa, conselheiro. Cães não imploram por prata. Cães não querem ser alvos. Mas eu sou um lobo. Não, um lobo rei. Ah, Eivor. Venha, deixa eu te mostrar algo incrível. Tudo isso. Nós conquistamos isso. Eu e ele, juntos. Você alcançou essa fama. Venceu muitas batalhas na Inglaterra. Mas não sozinho, não. Bjorn, Braço de Ferro, o destemido Uba, Ivar, o Desossado, Sigurd, Serpente no Olho. Grandes guerreiros. Meus irmãos. O ouro é bom e a luta é melhor. Mas a glória é imortal. Perdura eterna no Salão dos Heróis, altiva nos ombros da bravura. Juntos nós conquistamos. Juntos com meus amigos, meu clã. Faravid, acima de todos. Uma espada não faz um exército, Eivor. Até heróis precisam de amigos leais. Eu jamais perdi isso de vista. Jamais. Você tem espaço para mais um entre esses seus amigos? O que a amizade significa para você, Eivor? A amizade vai além das palavras. É um elo solene, uma corrente intacta. Pareceu uma vulva falando. É uma magia, realmente. Você parece mais perdido que peixe fora d'água, Halfdan. Bateu. A amizade pode se estragar, como carne velha.
Depois de todos esses anos, ele ousa morder minha mão. Faravid, ele parece um homem bom e leal. Parece, sim. E o céu azul no inverno parece quente. Mas circulam rumores de homens pequenos tramando nas sombras. Você tem provas da traição dele? Ainda não. É aí que você entra na minha saga. Prove isso para mim. Descubra se Faravid foi desleal. Os juramentos podem vir depois. Me dê um ponto de partida. Um rastro para eu seguir. Vê isto? É de um unicórnio marinho. Uso para filtrar o hidromel e o vinho. Ouvi falar dessas criaturas. Elas nadam debaixo do gelo, além da beirada do mundo. E os chifres deles protegem contra venenos. Acha que Faravid pretende te envenenar? Receio que ele tentou. Inúmeras vezes. E fracassou em todas. Você não acredita, mas eu conheço ele. Os presentes em vinho, o sorriso barato, a inveja, as tramas. Descubra a verdade. Escave. Exponha a traição dele. Por que confiar essa tarefa a mim? York, você pôs fim aos malfeitos do Aldo e da ninhada de ratos dele. Pode fazer igual aqui. Como uma boa espada, a honra tem dois gumes. Eu vou ajudar. Faravid já foi embora. Seguiu o rio acima até o acampamento. Entre no bando de guerra dele e desenterre a verdade. E se eu não achar nada? Se ele for um homem bom e leal? Melhor ainda. Melhor ainda. Parece justo. Vou descobrir o que posso e volto aqui, meu amigo. Não deixe Faravid te enganar. Ele está escondendo algo.